Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo no nosso canal. Um vídeo aqui que eu vou abordar com vocês aqui, a relação de investimentos, o que é bom, o que é ruim. Eu vou botar aqui para vocês três características de investimento para vocês. É um comparativo, eu não estou dando call, não estou falando nada, tá? Relacionado ao que é melhor, o que é pior. Mas eu vou fazer um comparativo entre ações, entre apartamento, aluguel, coisa imobiliária, tá? Pode ser uma casa também, tá? Física, tá? Isso fora da bolsa, sem falar de fundo de investimento imobiliário nem nada. E sobre commodities, não, vou falar só sobre o boi, por exemplo, que é uma commodity. Então vou fazer um comparativo aí para vocês, né, de real, prático, né, relacionado a tudo isso aqui. Por quê? Porque muitas das vezes você está acostumado a ouvir que quem compra terra não erra, e isso é bom, aquilo é ruim, tal, e é opiniões e sonhos de muitas pessoas. E aí você não entende os prós e os contras de cada situação. Tá, eu entendo muito, né, sobre todos esses três investimentos, tá? Entendo muito, consigo falar muito bem sobre esses três tipos de investimento, só que eu vou trazer uma visão geral aqui para você, que não conhece ou não entende, tá? E qual que, tipo assim, uma avaliação simples que você consegue tomar conhecimento e talvez fazer seu plano em cima disso aí, tá? Lembrando que eu peguei uma ação aqui, duas, mas eu vou fazer uma estimativa em cima de uma ação aí, que tá, não é call nem nada, mas eu sei que existem várias ações boas que pagam dividendos e tudo mais. Mas eu vou pegar uma aleatória aqui, que eu sei que também é legal, mas também não é call nem nada, tá, pessoal? Então, o que acontece na maioria das vezes? Apartamento ali é visual, você vê ele, tá? Você sabe que a chave tá na tua mão, você alugou, você tem o dinheiro. Se você quiser, você vai lá no lugar, você vai ver ele, fica mais assim. Parece que você tem mais poder sobre a coisa. O boi, de certa forma também. Você vai ver ele, né? Você vê, você administra ele lá, bota alguém para tomar conta, aluga uma fazenda, arrenda uma fazenda, um sítio, qualquer coisa, você tá vendo o negócio. Já as ações não tem muito costume para as pessoas, né? As pessoas não vê ações, acha que tá ali em algum lugar e é perigoso, e vai que acontece alguma coisa, vai que alguém some com isso aí e tal. Primeiro desbloqueio que a gente tem que ter, na verdade, em relação a isso aí. Quando você compra ações, praticamente você está comprando uma garantia real, né? Sobre, ali é um ativo. Então, quando você compra uma ação, você está comprando uma parcela de uma empresa. Isso aí gera o quê? Um papel para você, que hoje é tudo online, né? Você abre sua conta na corretora. A gente usa aqui a Nova Futura. Só você entrar no www.novafuturainvestimentos.com.br, a Nova Futura Investimentos. Assessor 319, só entrar lá, fazer seu cadastro, é de graça, assessor 319. E aí você pode comprar suas ações. Tá? Você tem que ter um dinheiro, é de titular para titular, e aí você consegue passar da tua conta para a conta da corretora e está no ambiente de bolsa. Não é mais aquela gritaria, nada, simplesmente você vai no home broker aqui, escolhe a tua ação, vem, compra, tá, é sua já. É um mercado líquido, né? É um mercado líquido. Como assim líquido? Quando eu quero vender o boi, eu posso vender ele em leilão, eu posso vender ele para algum vizinho interessado que queira comprar meu boi, eu posso vender ele pronto para o frigorífico, então eu posso vender em várias eras, várias épocas, e o boi pronto para o abate. O apartamento, eu posso ir na imobiliária, trabalhar, vender ele, posso construir uma casa,
vender ela ou alugar ela por imobiliária ou diretamente comigo mesmo, tal. É assim que faz. Então, cada um tem uma sistemática de trabalho, né? Que você tem que se acostumar com essa sistemática de trabalho. Cada um tem seus ônus e seus bônus. Quando a gente fala da liquidez, eu quero vender amanhã, quero botar meu dinheiro amanhã na minha mão. Com o boi, pode ser que a gente consiga, pela dificuldade de ter o produto. Se eu chegar e falar, ligar para um frigorífico hoje, falou, frigorífico X, eu tenho tantos boi aqui, eu quero dinheiro agora na minha conta, manda um TED. Se você já tem o cadastro do frigorífico, você já conhece, os caras já conhecem seu gado e tal, o que acontece? O cara vai, manda alguém avaliar teu gado, te paga um TED à vista. Então você tem uma liquidez muito boa, tá? Já num apartamento, né? Mas aqui tem a dificuldade também. Se você tem dificuldade em mexer com alguma coisa e tal, pode ser que você encontre dificuldade. O boi não está numa era boa, está magro e tal. Pode ser que você tenha dificuldade em revender ele e tal. Pode ser que demore uma semana, 15 dias, para você quer um preço X. Só que boi é muito no peso, né? Então, se não está no peso, mas você quer um a mais ali, você tem que esperar um pouco mais, tá? Já o apartamento, você quer vender hoje? Já complicou. Você quer vender amanhã? E aí, como que você vai fazer para vender um imóvel rápido? Você geralmente, para vender um imóvel rápido, você tem que se desfazer dele tendo uma perda. E às vezes uma perda é um pouco significativa. Você não vai vender no preço que você quer. Então, um imóvel físico, ele tem baixa liquidez. Tá, lógico que vende e tal, se tiver um preço bom, se tiver muita gente, uma demanda ali de interesse, as pessoas querendo, etc e tal, pode ser até rápido, né? Pode ser que demore uma semana, um mês, 3 anos, 2 anos, aí depende da, né? Por isso que a gente fala que ações, ele é um mercado extremamente líquido. Por quê? Ações trabalham no D+2, né? Antes era D+3. O dia que você vender ação, em 2 dias, passa um dia, no outro dia, o dinheiro está disponível na sua conta para você usar. Então, a facilidade quando você usa esses papéis de ação é muito legal. Só que tem aquele detalhe. Eu não falei que aqui você tem uma depreciação no mercado imobiliário. No boi, se você não está na era boa, também você demora um pouco. E ações? Ações você está vendo aqui, ó, no gráfico. Você vender aqui está mais caro, você vender aqui está mais barato. Então, se você precisar vender de imediato e ela sofreu uma oscilação negativa, você também vai perder. E se você, lógico, o mercado que subiu, legal, tá? E você precisar vender, você vai ganhar, legal. Ela tem uma liquidez muito rápida, mas também você pode sofrer uma depreciação. Então, se você começar a ver vantagens e desvantagens em cima desses negócios, você vai ter que calcular as vantagens e desvantagens em cima do que você quer, em cima do tempo que você tem para desfazer disso aí, do negócio, né? Porque você vai precisar do dinheiro. Qual que é o seu planejamento, né? Então, a gente tem que entender o planejamento que a gente vai ter para cada situação, para cada negócio, para a gente entender o que é melhor para a gente nessas situações. Eu vou mostrar aqui para vocês uma conta simples. Eu escolhi aqui uma ação qualquer. Eu peguei o Taesa aqui. Taesa é uma ação boa, é uma ação de transmissão de energia, é uma empresa de transmissão de energia. Tá? Ela está num valor de R$ 39,00. E aí eu não vou entrar no detalhe de que ela é boa, que ela é ruim, isso, ela é boa, né? Ela é uma das ações boas da bolsa aí. Tá, peguei aleatório aqui devido ao valor dela, que é um pouco mais alto que por exemplo, uma Copel, que custa média de R$ 6, R$ 7, tá? E paga muito mais que ela. Mas eu vou, para ficar meio próximo dos valores que eu quero trabalhar, eu vou usar ela, tá? Não tô te falando para comprar nem nada, é só pra gente fazer uma estimativa. Por exemplo, se eu quiser
5 mil reais por mês. O que, que eu tenho que fazer? Esse tipo de ação, para mim ter 5 mil reais por mês de renda, que tipo de renda? Renda passiva. O que, que é essa renda passiva? Eu comprando média de 11.300 ações, eu não vou entrar em detalhe no ponto exato ali, mas se eu comprar 11.300 ações dessa empresa, que dá um valor equivalente a quase 450 mil reais, quase 450 mil reais, eu tenho, em média, mensalmente, esse valor de dividendos. Então, se eu quero ter uma renda todo mês de 5 mil reais, de uma ação, em cima de uma ação, eu peguei essa ação de exemplo, eu precisaria ter 450 mil reais, tá? Que é o equivalente a 11.300 ações. Tá, e essas ações me dariam isso. Ela paga isso todo mês? Não. Por exemplo, tem ações que pagam dividendos uma vez por ano. Outras ações que pagam dividendos todo mês. Que é o exemplo do Bradesco. É pouco dividendo? É pouco. Mas ela paga todo mês. Tem ações que pagam 3 vezes ao mês. 3 vezes ao ano. E outras 6 vezes ao ano. E outras que nem pagam dividendos. Mas elas vão se valorizando, vão crescendo e tudo mais. Então, se você quiser viver de uma renda passiva, por exemplo, usando uma ação dessa, você teria que ter esse valor, esse tanto de ação, e ela pagaria para você, uma vez lá por ano, tal, uma rentabilidade legal de dividendos. E aí, nesse mês ali, eu acho que é agosto, se eu não me engano, ela paga, não sei ao certo, eu não tenho mais ela, tá? Eu sei que ela paga muito bem, só que eu tenho outras ações, né? Eu só estou usando uma ação que eu não tenho, que eu já tive, que eu não tenho mais, para usar de exemplo, para não estar influenciando vocês a nada, assim, só para usar de exemplo, tá? Eu não tenho mais essa ação, tenho outras, tal, e etc. Mas é excelente essa ação, tá? Não tem nada contra. Para esse tipo de exemplo, que ela me funciona perfeitamente. Então, ela me pagando uma vez por mês, uma vez por no, em um, uma vez no ano, ela me pagaria, né, com essa quantidade de valor, com essa quantidade de ações, ela me pagaria 60 mil reais, por exemplo. Tá? Se ela me pagasse no ano, né, do ano, uma vez só, ela estaria me pagando aí 60 mil reais. Né? Então, 60 mil reais, você divide por 12, dá 5 mil reais. Certo? Então, assim, se ela me paga uma vez por ano, tá? Só para vocês entenderem como que é uma pegada. Então, você quer 5 mil por mês, ela está te pagando, quando ela te paga o dividendo, ela te paga lá 60 mil reais. E aí, você faz o plano de ganhar 5 mil por mês em cima disso aqui. Já um apartamento, vamos botar aqui que você teve que desprender de ações, tem que se desprender de ações, você tem que desprender esse valor. E aí vamos usar esse valor de base para entender quanto que vale cada negócio e tudo mais. Lembrando que isso aqui você vai ter que fazer um planejamento para quando você pegar esse dinheiro total, você trabalhar ele dentro de um ano, tá? E aí você tem que entender quando chega, quando ela vai pagar, quanto tempo antes você tem que ter essas ações e tudo mais para ela pagar isso aí. Então, aí envolve outras coisas, outros conhecimentos aí e tudo mais. Enfim, se eu tenho um apartamento nesse valor, tá? Vamos usar esse mesmo parâmetro. Se eu tenho um apartamento de 450 mil reais, ou uma casa, ou etc e tal, geralmente o aluguel é pago mensalmente. O aluguel de uma casa de 450 mil reais, vamos botar aí que ela tem uma variação entre, vamos botar bem aqui, né? Entre 800 reais a
R$ 1.500? Um pouquinho a mais. R$ 1.500, R$ 1.600? Tá. É, se tiver alguma variação, um pouco mais, um pouco menos, você não vai passar muito disso aqui, não. Tá, o aluguel. A gente tem que ser um pouco realista em relação a isso aí. Tá, o aluguel não tá assim e tá difícil da galera pagar também, né? Então, assim, com o mesmo valor dessa ação, ela me pagaria, eu teria no imóvel físico, eu teria média de, na melhor das hipóteses aqui, até R$ 2.000 por mês. Tá? Então, ter as ações é muito mais vantajoso. Só que se você precisa dessa renda desde o primeiro momento de aplicação desse dinheiro, talvez a ação não vai te atender. Porque, por exemplo, eu estou em fevereiro, e vai que essa minha ação me paga só em dezembro. Aí eu preciso do dinheiro todo mês. Então você vai ter que ter um planejamento para colocar esse dinheiro, para ter esse dinheiro todo mês. E é isso que às vezes vem a confusão das pessoas. Você vai ter um rendimento de 60 mil no mês, do ano, tá? Só que daí você divide mês a mês, dá R$ 5.000, para você viver passivamente das ações. E aí eu dei o exemplo do boi. Tá? E aqui não, que você botou um apartamento de 450 mil, alugou, a partir do momento que aluga, você já tem lá os 1.600 todo mês, tudo mais. Ah, é mais vantajoso, menos vantajoso? Esse vídeo não é para falar quem é mais vantajoso, quem é menos vantajoso. É para você entender um plano em cima de dinheiro. Porque as pessoas às vezes não entram na bolsa de valores, ou entram no day trade, ou entram fazer qualquer coisa, porque não entendem um planejamento em investimento. Tá? Então é para tentar uma aula bem técnica, assim, só que um lado mais, uma linguagem mais ao público, assim, a você que tem um comércio, a você que tem um negócio, ou você que é um empregado, ou você que é estagiário, né, para você entender de fato a relação de tudo isso aí. Aí vamos falar do boi, um boi. A gente pega o boi, R$ 450 mil para investir em boi, tá? R$ 450 mil, mesma quantidade da ação lá. R$ 450 mil para mim investir em boi. Legal. Como que eu vou investir esses R$ 450 mil? Para mim investir esses R$ 450 mil em boi, eu compraria aqui umas 160 cabeças de bezerros. Bezerro. Filhote do boi ali, da vaca, né? Você compra ele pequeno. Ele tem média de 24 meses. 24 meses para crescer e ir para o abate. Para me dar a receita, o dinheiro. Ele demora esse lapso temporal. Então, praticamente, se eu fizer um investimento em cima disso aqui, com esse mesmo valor, tudo mais, mesmo valor do apartamento, em boi, eu levaria 2 anos para ver um rendimento, um dinheiro. Tá? A hora que eu apliquei, eu demoro 2 anos, pelo menos 2 ou mais, para mim ver esse investimento. Só que tem um detalhe, quando eu abater esse gado aqui, eu vou ter o quê? R$ 960 mil. R$ 960 mil de lucro líquido. Tá? Eu vou pegar esse boi, ele vai estar. Isso nos valores atuais hoje, que é 1º de março de 2022. Tá? A gente tem que sempre avaliar o mercado do dia. Tá? Então eu teria R$ 960 mil de lucro líquido. Desse lucro líquido, né, eu vou ter que alugar um pasto. E aí eu teria que pagar aí, né, ter o dinheiro, né, para alugar esse pasto, teria que ter mais R$ 250 mil, tá? Então, se você fosse comprar só em cabeças de gado, se você não calcular isso aqui, você não compraria nem as 160 cabeças, tá? Se você pensar só no valor cheio para do planejamento, você compraria as cabeças. Mas, se você não calculasse um arrendamento, um aluguel de pasto, isso você não tem fazenda, tá? Você teria que o quê? Anexar esse valor e a esse período
tirar esses custos. Tá? Então, você não teria 160 cabeças e você não teria este lucro líquido. Tá? Então, tudo isso aqui tem que ser calculado. Tudo bem, mas vamos supor que é só o valor cheio, e aí a gente vai ver o custo do valor cheio. Tá? Mas, eu vendo dessa forma aqui, que eu tenho que pagar isso de aluguel com esse valor, com o mesmo valor, tá? Eu não vou... Só que eu tenho que explicar isso aqui, porque senão a pessoa vê assim, nossa, que muito mais vantagem e tal. Eu vou explicar as vantagens e as desvantagens. Você tira aí os custos, né? Você tira os custos, te sobra aí 710 mil reais, tá? Te sobra 700, só do custo básico, né? Do lucro total e do custo básico. Sobra 710 mil reais, aí você tira o seu custo inicial, ali que foi de 450, né? Você tira esse custo inicial, menos 450, tá? Isso que eu não calculei o valor do, do passe e tudo mais, tá, pessoal? Você teria aqui sobrado para você, no final de tudo, média de 260 mil reais líquido, certo? Sobraria 260 mil reais líquido, de lucro líquido, certo? Desses 260 mil reais de lucro líquido, você precisava de 24 meses, mais ou menos. Então, só após 24 meses, você iria perceber que você teria um lucro mensal, né, de 10 mil, quase 11 mil reais. Tá? 10.833 aqui, para ficar bem certinho. No mês, mês a mês, tá? Mês a mês. Só que aí que vem o detalhe. Você não vai pegar todo mês esses 10 mil. Você não vai pegar todo mês esse rendimento aqui. Você não contou o valor do aluguel, do pasto ou do etc e tal. Você teria que ter uma fazenda para ter isso aqui. Então, se você analisar, você tendo uma fazenda e tudo mais, tal, não é o caso, você, esse investimento, o mesmo valor do apartamento, das ações e tal, no boi, renderia quase o dobro que ações, tá? Quase o dobro de ações, tá? No mesmo valor, tá? Mesmo valor de apartamento, mesmo valor do boi, tá? E mesmo valor de ações. Só que tem um detalhe aí que tá. O boi, você vai ter que ter lá uma pessoa para cuidar, tem que ter um ambiente próprio para criar, tem que ter uma fazenda, um arrendamento. Você vai ter que esquentar a cabeça. Ele é físico, você vai ver ele lá. Tá? Você tem que estar num lugar de confiança para ninguém te roubar, não acontecer nada de errado. Você tem que entender do negócio para não ir morrendo nenhum boi ali no meio, não ter uma depreciação no final. Então tem todos os fatores aí. Tá? Então, legal. O apartamento, mesma coisa, ele sofre às vezes uma depreciação. Né? Você às vezes não precisa pintar nem nada, você bota isso aí no aluguel. Pessoas pintam, as pessoas arrumam ali para você, mais ou menos, e você vai alugando para os próximos e tudo mais. A ação não tem nada disso. A ação não tem dificuldade nenhuma. Você ia chegar no momento certo ali, você botou o dinheiro, ele já começa a render, você está dormindo, você vai olhando o seu celular, o aplicativo, você vê lá o seu dinheiro caindo, pingando todo mês, e aí você gasta seu dinheiro. Só a única dificuldade que você vai ter aí é contratar um contador e pagar os impostos. Você tem que pagar aí mês a mês ou anual, tá? E aí acabou, você tá ali no domínio do negócio, você não precisa viajar para lugar nenhum, é online, tá? Você não precisa ter nada físico que você fica olhando para ele, e é extremamente líquido, tá? Ah, mas o boi dá mais dinheiro. Então, cada negócio que eu tô mostrando para vocês, existe uma vantagem e uma desvantagem. Tá, isso aqui, você ganha menos. Apartamento, você ganha menos. Mas você já comprou o apartamento, já alugou, você já começa a ganhar de imediato. O boi, você ganhou o dobro de ações.
Você ganha o dobro de ações, você ganha de tudo, tudo. Você ganha muito mais que tudo. Só que você ganha quase o dobro de tempo, na verdade. Só que ele demora média de 24 meses. E detalhe, quando deu os 24 meses, você pode sacar essa grana aqui e refazer novamente todo o processo. Você saca essa grana aqui, pega, tira para o seu uso mês a mês, e você refaz todo o processo, etc. e tal, e começa tudo de novo, tá? Lembrando que a gente não contou do zero. Se a gente conta e tira esses 250 mil do início da operação, então provavelmente a gente teria que tirar do zero isso aí. Tirou esses 250 mil. Tirei esses 250 mil. Eu não vou conseguir comprar 160 cabeças, tá? Eu não vou conseguir comprar 160 cabeças. Eu vou conseguir comprar quantas? 80 cabeças, tá? Então agora eu vou mostrar para vocês o seguinte aqui, ó. Se eu botar a operação completa do boi, tendo que usar tudo dele aqui, eu vou comprar 80 cabeças em vez de 160, tá? 80 cabeças, 80 bezerros. Só que com esse dinheiro, que eu peguei total, eu teria o dinheiro para pagar o aluguel de pasto, né? Que na verdade daí não vem para 250, é um pouco mais barato, tá? É um pouco mais barato que 250, isso aqui é 250 em cima de 160, tá? Quando você vai comprar 80, você vai gastar aqui metade desse valor, que vai ser 125 mil reais, tá? Então você vai ter que fazer o equilíbrio, fazer todo o planejamento, tá? E aí, em vez de 10 mil reais, a gente com 80 cabeças no final de todo o processo, você pode calcular aqui que você vai ganhar 6.900 reais, quase 7 mil reais, vamos botar 7 mil reais. Eu ganharia 7 mil reais no final. Ah, mas mesmo assim ainda é vantajoso. Então, aqui é com esse valor fazendo todo o processo. Ah, mesmo assim é vantajoso. Qual que é a desvantagem? A desvantagem disso aqui é que você vai ter que estar olhando, você vai ter que estar cuidando, você vai ter que, pelo menos uma vez por mês, uma vez a cada dois meses, estar ali acompanhando. Você tem que estar no lugar de confiança, onde está esse seu boi, você tem que dar comida para ele, água, você vai ter que cuidar disso aí, tá? Você vai ter que cuidar bem disso aí, senão ele não dá isso. E você é só depois de 24 a 28 meses que você abatendo esse gado que você vai ter o lucro. E aí você vai dividir esses por 24 meses aqui e você vai ter esse lucro. Então assim, cada negócio, cada investimento tem os seus ônus, seus bônus. E aí a gente tem que, quando a gente fala de plano de trade, plano de investimento, plano de tudo mais, você tem que calcular o que você quer e quanto tempo você tem para investir, tá? Eu botei três categorias aqui de investimento para vocês entenderem isso aí. Tem muita gente que não tem a paciência e às vezes não tem o dinheiro de comer, de viver. Está começando a vida, tá com pressa ou ainda não tem aquela mentalidade de ganhar dinheiro. Tem pessoas que pegam o dinheiro na mão e vai lá e financia um iPhone. Tem pessoas que pegam o dinheiro na mão, vai lá e compra alguma coisa para se mostrar para alguém. Compra um carro, financia um carro. Você vai arrumar uma dívida só para você se achar um pouco mais interessante. Sendo que se você ficasse uns 10 anos quietinho, estudando, investindo, talvez quando você tivesse um dinheiro real, esse dinheiro aqui por mês, você não perderia mais esse dinheiro, tá? Quando você começa a investir, aí a gente entra na categoria do cara mais inteligente. O cara juntou uma grana, ele começou a investir. Esse dinheiro você não perde mais. Por quê? Porque o principal não acaba. O principal, ele é um ativo, ele gera esse valor o tempo todo.
Desse dinheiro vai sair todo mês isso aqui. Então, se você cuidar para você não perder o seu dinheiro principal, esse dinheiro vai estar aparecendo o tempo todo. Aí, se você quiser comprar um carro, depois que você se dedicar, ou se aposentar, ou pagar suas contas, ou tal, você vai ter esse dinheiro todo mês, ou a cada uma vez por ano, para estar usando. Tá? Agora, dá para você comprar um apartamento e ter um dinheiro todo mês para você usar. Então, qual que é a grande ideia que a gente tem? Qual que é seu plano para você ter dinheiro? Primeiro, eu sou um estagiário e é difícil e tal. Às vezes, cara, vou contar um negocinho aqui para vocês, tá? Deu para entender aqui, né? Vamos partir agora para o lado da mentalidade. Às vezes, você, que é um estagiário, e você ainda tá nessa de estagiário e achar que você não ganha nada, às vezes se você economizasse ou pegasse lá um dinheirinho, que seja R$500 todo mês, começasse a comprar umas ações e o seu chefe, que ganha lá muito dinheiro, mas em vez de ele colocar em ações, ele vai lá e financia carro bonito, né? Porque ele já tem um salário bom, né? Então ele financia um carro, aí ele ganha 20 mil de salário. Você ganha, vamos ver, que você é um estagiário bom, né? Um estagiário que ganha bastante dinheiro. Porque tem a maioria dos estagiários que vão ganhar R$500, R$1.000, pouco dinheiro, que é um dinheiro de aprendizado, né? Você tá ali porque você tá aprendendo dentro da profissão que você vai escolher, tal, né? É um período de amadurecimento e tal. Mas vamos botar aí que é um estagiário, e que é um estagiário que é ajudado pela família, às vezes, tal. Ou não. Cara, vamos botar um cara bem ralado aqui. Vamos botar que é um estagiário que tem bolsa e que ganha uns R$2.000, e que esses R$2.000 ele tem que passar o mês todo. Tá? E aí ele apertando tudo, morando com os outros e fazendo tudo mais na dificuldade total, ele consegue guardar lá R$300 todo mês. Esse estagiário aqui, ele consegue, óbvio que ele não vai ser estagiário pro resto da vida, né? Então ele vai começar a ganhar mais, ele vai subir na carreira, ele vai começar a crescer o capital e tudo mais. Mas todo ano, esse estagiário aí, se ele fizer isso aí, ele tem R$3.600 todo ano guardado. Ou comprado em ações da mesma empresa, ou uma carteira e tudo mais. Vamos dizer que em 10 anos ele já está ganhando muito mais e tudo mais. Ele está lá com uns R$36.000. Só que assim, vamos basear no Só que em 10 anos, ele, por ano, você tem um aumento de quase 20%, 30% da bolsa ali, né? Quando você compra. Então, você não estaria só com R$36.000, tá, pessoal? Você estaria com R$36.000 mais... eu já posso falar com quase certeza que você estaria com R$108.000, tá? Na parte real da coisa, né? A gente que já tem mais prática, já vê a coisa da parte mais real dos últimos acontecimentos... Então o cara não estaria só com esse dinheiro, né? Só tirando... Ele teria guardado na espécie isso aqui, mas no rendimento estaria já mais ou menos na faixa de R$108.000. E se o gerente dele, o cara que cuida dele, ganha um salário de R$20.000? R$20.000. Isso aqui é para vocês entenderem a mentalidade. R$20.000. Mas ele vai lá e me financia um carro. Me financia lá um carro e paga R$4.000 por mês de carro. Mora num lugar lá bacanão, tal, melhorzinho, mais ou menos ali e tal. Paga mais R$4.500. Frequenta festas e tudo mais. Gasta por mês em festa, balada. O cara gasta aí uns R$6.000. R$6.000, ele é bacana, né? Ele gosta das festas e tal. Parcela lá um celular e tal, pra ele manter, né? Ele compra umas roupas legal.
Então ele gasta lá no mais tudo com ele, com roupa e festa e carro e bobageira. Ele gasta mais uns 6 mil reais. Tá? Gasta mais uns 6 mil reais. Quer dizer, ele está sempre o quê? Empatando o dinheiro do salário. Não sobra nada para ele investir. Agora sim, esse é um tipo de pessoa. Esse é um tipo de pessoa. Esse aqui é um tipo de pessoa. A mesma pessoa que ganha 20 mil, a mesma pessoa que ganha 20 mil, ela pode aqui na frente, e aí entra no caráter do cara que é. Pode ser um cara de servidor público, pode ser um. Como a gente tem. Eu tenho bastante juiz, promotor, delegado, esses caras aí, médico do exército, todos esses caras estão dentro do EAD, então eles têm um salário fixo aqui entre 20 a 100 mil, 200 mil. E eles estão tirando dinheiro e fazendo esses investimentos, fazendo tudo isso aí. Então, às vezes, e tem o cara desempregado, e tem o cara do day trade, tem tudo mais. Então, isso aqui é para mostrar para vocês que um cara de 20 mil reais, se antes de começar a fazer qualquer coisa, qualquer negócio desse aí, ele tirasse pelo menos uns 2 mil reais a 3 mil reais, ou até mais, pegasse ali, ó, vou tirar lá uns 2 mil reais para investir. 2 mil reais para mim investir. E o resto eu posso gastar como eu quiser, tá? Antes de começar a gastar, pagar minhas contas, eu já tirar isso aqui para o investimento, eu já vou saber que no ano, 2 mil reais, eu vou ter 24 mil reais, tá? Já vou ter 24 mil reais no ano, tá? Só o fato de eu já separar antes esse dinheiro. Eu vou ter 24 mil reais no ano. 24 mil reais no ano, tá? Em 10 anos, né? Seria 240 mil reais. Tá? 240 mil reais. Certo? 240 mil reais. Só que não é os 240 mil reais. É 240 mil reais mais o rendimento médio da bolsa. Mas eu vou pegar a variação sempre todo mês colocando um pouquinho. Não vou colocar de uma vez só. Eu sou inteligente, cara. Estudei. Né? Estudei aí com um monte de cara de ações, tem o Pepo, Pedro Paulo Silveira lá na Nova Futura, né? Tem um curso de ações, tem tudo, cara. Você vai aprender, é fácil, não é difícil. Né? Aí só que você vai pegar essa filosofia, o quê? Essa mentalidade do cara investidor. Essa mentalidade de um cara que sabe fazer grana. Então você vai pegar esse dinheiro, você vai perceber, cara, que em vez de 240 mil reais, você pode ter. Lá na frente, quase 600 mil reais, cara. Esses 240, conforme você foi aplicando os 24 mil reais todo mês, dos 2 mil reais por mês, 24 mil reais por ano, em 10 anos, esses 240 mil reais, pode ter virado o quê? 600 mil reais. Isso, a gente está falando de 10 anos. 10 anos que você tomou uma iniciativa diferente da sua vida. Um planejamento diferente do que só gastar e não pensar para frente. Aí você percebeu o quê? O cara com pouco dinheiro, um cara com pouco dinheiro, começando a vida, ele pode ganhar muito mais grana do que um cara que tem um status e começa a torrar muito a grana. Mas o cara que tem um salário bom e começa a investir. Em 10 anos ele está aposentado. Aposentado com rendimentos passivos na bolsa na faixa ali de 6, 7 mil reais, facilmente, com esse tanto de dinheiro, tá, por mês. Tá? Óbvio que o cara nesse meio tempo pode receber herança, pode fazer negócios. Eu estou falando de pessoa de salário, tá? Só um exemplo do que você tira. E vai fazendo uma crescente de grana. Então não tem desculpa pro cara ganhar pouco, tá? Porque geralmente a pessoa quando quer se mexer, se virar alguma coisa, ele consegue com um pouco de dinheiro crescer capital, tal. O problema é o seguinte: 10 anos, pessoal, esse é o problema. 10 anos não são 10 minutos, não são 10 minutos, ele não são uma semana, não é um mês, tá? Isso aqui é 10 anos. É um ano atrás do outro. É um ano atrás do outro.
Se você não fizer nada, isso aqui vai passar, você não vai perceber e você não vai fazer nada. Se você fizer um plano, no meio disso tudo aqui, você pode desanimar, acontecer algum problema de saúde, você tem que usar o dinheiro. Em hipótese alguma, se você tiver um planejamento na sua vida, pode acontecer o que for. Você, em hipótese alguma, você vai poder mexer nesse negócio. Se você tiver um plano de viver de rendimentos aqui, em hipótese alguma, você tem que mexer nisso aqui. Se você mexer no dinheiro, esse plano aqui falha. Então é aí que mora o problema do ensinamento, do detalhe do negócio. Porque as pessoas começam a fazer uma coisa hoje, daqui a pouco viram para você e falam, não, porque agora é melhor é Bitcoin, que você vai ficar milionário. Não, que agora é ruim ações. Não, agora é melhor mesmo é comprar o terreno na lua virtual, porque você vai ser os vizinhos do Snoop Dogg. Então assim, cada hora a pessoa quer uma coisa. E quem quer uma coisa, quer outra e tal, não tem plano. E aí essa pessoa está desfocada. Óbvio que, pessoal, óbvio que a gente não está falando do cara, o investidor grande. Tá? Eu não estou falando do alto investidor aqui, tá? Estou falando de pessoas que têm salários médios bom, né? Salário médio para bom aqui, que é o patrão do cara que tem um estágiozinho ali. Então, mesmo esse cara do estágio, ou mesmo um cara salariado, um cara que ganha menos, ou um cara da faixa baixa ali de salário do Brasil, ele consegue mudar a vida dele, tá? Aí você acha que é pouco, né? Você acha que é pouco, às vezes, o que vai te render ali em 10 anos, Só que isso aqui, cara, isso aqui que vai te render, depois de 10 anos pode render até mais, a gente não sabe como que os investimentos vão se... Geralmente, ele tem uma crescente bem boa. Mas aí você está investindo, e aí você já de estagiário, você já começou a ganhar 4 mil, 5 mil e tal, e aí você estudou e está indo bem, e aí você já muda a sua vida, você estudou mais, você se melhorou mais, aí você começa a ter rendimentos melhores, você começa a ver outras oportunidades, você começa a ganhar um prêmio, faz qualquer coisa, óbvio, cara, é da sorte de cada um, né? É da sorte e você vai fazer a sua sorte também, tem essa também, né? E aí, você vai crescendo, numa crescente. Mas se você não fazer uma crescente, fazer nada aqui, vai devagarzinho, em 10 anos, você tirando R$300, que seja, qualquer coisinha que seja, R$300 é o quê? É um dinheiro que você vai uma vez no cinema, uma vez ali num restaurante, né, ou num restaurante, num hotel, numa viagem, não sei o quê, uma parcela de um sapato, de alguma coisa. Então a coisa é pouca ali que você vai tirar no mês para você investir o quê? Na sua aposentadoria. Tá? Em 10 anos aqui investindo, você não vai chegar ali nos 450 mil, que num exemplo hoje ali te daria 5 mil, mas você estaria chegando ali num patamar ali que te garantia ali uns 1.000, 1.200 passivamente já também. Então se você ficar no mesmo patamarzinho de sempre e tal, de num... Ah, minha vida é assim, tá bom, pra mim tá bom, R$2.000 o resto da vida. Com 10 anos de investimento ali, pelo menos se você se dedicar em acumular, você vai ter metade, você vai estar aposentado, se de repente você ficar inválido e tal, você vai ter R$1.000 passivamente caindo na sua conta. Isso aqui é melhor que o quê? É melhor que previdência privada, é melhor que tudo que você está vendo aí até hoje de previdência privada, de INSS, de aposentadoria, de qualquer coisa. Tá? Então isso aqui, além, lógico, de você se aposentar por essas situações aí também, por esses outros meios aí, isso aqui te garante o quê? R$1.000 a mais passivamente, R$1.000, R$1.200, R$1.500 a mais passivamente, futuramente na sua vida. Óbvio que você começa assim, se você entender o lapso temporal, se você se animar, se as coisas forem dando certo para você, óbvio que você tem chance de crescer e muito mais rápido e tudo mais. E por que que hoje você vê muitos, tirando essa parte difícil do cara que ganha pouco, do cara que ganha um salário de empresa de gerente e tal, um cara que até isso aqui é uma faixa legal de vida aí, né? Isso aqui é uma faixa legal, tá? Quem ganha R$20.000 aqui é uma faixa legal, ele consegue
ter rendimentos legais depois de 10 anos. Isso aqui é a faixa mais difícil, é o que mais tem de gente nessa faixa de recebimento, né? Entre 1.000 a R$ 3.500, né? O que mais tem é essa faixa. E tem também a faixa do cara grande. Só que o cara grande, se ele não investir o dinheiro dele, não adianta nada ganhar 100 mil por mês, 200 mil ou até mais. O cara ganha 400 mil, 500 mil aí por mês. Não adianta nada ele ganhar esses rendimentos aí por mês e torrar tudo. Um cara que ganha esse valor aqui, se ele separasse média de 10 a 20 mil por mês, se ele separasse mais ou menos isso aí, né? De 10 a 20 mil. Vamos botar que ele separasse 10 mil reais por mês, o cara que ganha mais ou menos isso aí, ele já teria, né, em tese, né, aqui no, nos estudos, ele teria 10 mil reais em um ano, ele teria 120 mil reais, né, em um ano 120 mil reais, 120 mil reais, 120 mil reais, em 10 anos, 10 anos, 1.120.000, tá? 1.120.000, que na verdade a gente acrescenta de 15 a 30% aí, que é a oscilação normal aí do mercado, né? Que se a gente vai variando o ponto de que a gente vai colocando dinheiro, a gente vai acrescentar aí pelo menos uns 15% a mais, né, desse dinheiro, né? Ele faz 1.120.000. A gente bota aí 15% ao ano, né? Por ano. Então você acrescenta aí mais 150% ou 200% ou 150%, o cara não teria 1.120.000. Ele teria 2.800.000. Nossa, é muita coisa. A gente não tá falando, pessoal, tá? Quando a gente fala isso, a gente não está falando de uma semana, tá? A gente não está falando de um mês. A gente está falando de 10 anos para ele fazer o dobro disso aqui. E é óbvio que aí quando ele chega nesse patamar, né? Quando ele chega nesse patamar, e aí você compara com o investimento que a gente estava fazendo, que daria de 450 mil, daria média de 5 mil por mês, então esse cara teria um rendimento mensal passivo de R$ 30.000 após os 10 anos que ele tirou do investimento que ele tinha aqui, do dinheiro que ele recebia. Tá, passivamente, sem ele fazer nada, pingaria após 10 anos, ele tirando R$ 10.000, que é o 10% que ele ganha, ou 5% que ele ganha um pouco mais, seria essa renda para após 10 anos. Tá, então é uma forma de mostrar para vocês como que funcionam os investimentos, como que seria o planejamento, tá? E para a gente raciocinar um pouco, o que que a gente está fazendo de errado na nossa vida? Se a gente ainda não estudou ainda investimento, por que que a gente não está estudando? Por que que a gente não está se inteirando disso tudo? Para a gente se melhorar, para a gente crescer? Se a gente não está buscando o quê? Mais conhecimento, para a gente ganhar mais dinheiro e tudo mais? Por exemplo, quando a gente fala do day trade é muito perigoso mesmo, tá? Por isso que a galera tem que estudar bastante. O day trade, ele tem a possibilidade sim da pessoa lá começa lá com uns mil reais. Os mil reais, ela pode fazer de 50 reais. Vamos botar aí, de 50 é bem, bem, o mais controlado possível, de 100 reais a R$ 150 por dia, tá? Isso com estratégias e tudo mais. Uma pessoa dessa no mês, tá? Entre ganhos e perdas, vamos dizer que ele consiga fazer aí, se o cara não tiver tudo definido, se ele não for ganancioso, se ele entender de fato como funciona o mercado, ele tem um lapso temporal aí de aprendizado de um ano, o próximo ano ele começar a fazer dinheiro, ou estuda, pega as estratégias que a gente dá pro pessoal aí no, no, nos treinamentos, aí ele começa a ficar controlado
desses financeiros aí, o cara vai ter aqui, em média, com o day trade, com dinheiro a mais que ele já tem, ele já trabalha alguma coisa, tudo, ele tira só R$ 1.000. Desses R$ 1.000, ele, com o dinheiro do day trade, com o dinheiro do day trade, ele consegue pegar aqui, tá? De cara já, R$ 2.500, tá? R$ 2.500, na pior das hipóteses, tá, pessoal? O cara opera ali só, ele toma stop e tal, às vezes tem dia que ele vai perder os 150, 100, tem dia que ele ganha e tal, e vai equilibrar tudo, vai dar uns, média de 2.250, vai ter dia de perda, tá? Tem dia que o cara, ele não pode perder o capital dele, né? Ele não pode fazer o que todo mundo faz de errado. Ele tem que usar o negócio a favor do investimento, ele crescer. Então ele vai pegar esses 2.250, né? E aí entra o cara inteligente, tá? O cara inteligente, ele tá fazendo isso por mês. Aí ele vai tirar o quê? Desse dinheiro, como ele botou 1.000, ele tira 1.000 para ele torrar com o que ele quiser do day trade e o resto, todo mês, ele aloca investimentos 1.000 ponto, 1.250 sobra, investimentos. Legal, esse cara aqui no ano, se ele fosse inteligente, não quisesse alavancar demais, fazer um monte de besteira. Em um ano ele teria R$ 15.000, né, para ele investir. Tem gente que não consegue fazer isso aí por dia e perde no outro dia até mais, tá? Então é isso que vocês veem que acontece, que é errado, tá? Que é isso que tem que mudar no day trade. E aí você vê isso aí durante 10 anos, né? Que daria os 150. Óbvio que, cara, com o tempo você vai ficando, às vezes você fica melhor, sua conta que cresce mais. O day trade é uma evolução multiplicadora, né? Então você consegue crescer e trabalhar com o mercado e se inteirar e começar a ganhar muito mais dinheiro, tá? E é lógico, tem que investir um pouco, né? E aí você botou lá em investimentos, né? E aí você coloca a porcentagem ali, mais ou menos, né? Daquela porcentagem que eu estou falando para vocês. Na pior das hipóteses aqui, seria para 300. 375 mil. E você fazendo a coisa leve, devagar, o resto da vida fazendo com pouco dinheiro. Isso, o cara com pouco dinheiro, óbvio, cara, com o tempo, o que que acontece? Com tempo, estratégia, um pouco de conhecimento, o day trade te possibilita botar o salário que você quer. Salário vírgula. Por quê? Porque não é um salário. Tá? O day trade não é um salário. Day trade você estipula o valor que você quer e você faz um planejamento em cima daquilo lá. Óbvio que você tem stop, você vai ter perdas no meio, é renda variável. Um dia você ganha, um dia você perde. Você não pode fugir de um plano. Quando você tem um plano, você consegue dar uma linear de ganhos. Então você vai perceber que em 10 anos você começou no day trade com R$ 1.000 e foi devagarzinho subindo mês a mês aqui, só isso aqui. Tá óbvio que se você for aumentando a tua conta, tirando um pouco de dinheiro para investir e esse dinheiro você aumentando na sua conta mês a mês, isso aqui é durante um mês, ó, você dobrou teu capital no mês. Então, seu dinheiro aqui já começa a fazer o quê? 200, 250. Aí seu dinheiro para investimento fica maior. Aí seu dinheiro de saque também fica maior ou você consegue crescer mais a conta. E aí você vai perceber que em 10 anos, você já vai ter aquela sua renda, quase aquela renda passiva que a gente trabalhou aqui, que é perto dos R$ 5.000. Você já vai ter uns R$ 4.000, R$ 4.500 aqui, passivamente, em 10 anos, com R$ 1.000 no day trade. Então, assim, você não precisou de 450 mil, você não precisou de muita grana, você não precisou de fazer loucura, você só precisou de fazer o quê? Ter paciência, não ganhar muito dinheiro, não fazer loucura, porque o day trade possibilita ali alavancar e ganhar muita grana, fazer tudo. Só que se você não tiver um plano certo, você nunca vai ganhar dinheiro, tá? Então o que a gente quer que todo mundo, que aconteça com todo mundo, é que vocês tenham estratégias legais. Você pode alavancar, pode fazer o que você quiser, mas pensa no seu futuro, pensa para frente, pensa como um cabeça um pouco de investidor junto. Se você tiver noção em investir em qualquer coisa, você vai entender que você vai dar valor no que você faz do dia a dia. Inclusive, o day trade vai servir para aquele cara que é estagiário, vai servir para aquele cara que ganha bem e para o cara que ganha muito bem.
a um potencial que você pode dar seus investimentos, tá? Pode ser uma renda extra, pode ser você viver exclusivamente de day trade, tá? Desde que você forme um capital para isso, desde que você não. Você tem que ver o que você gosta de fazer na sua vida. Tem gente que gosta de ser médico, mesmo ganhando pouco. Tem gente que gosta de ser médico, ganhando muito e ainda fazer ir para o mercado. Tem gente que gosta da profissão que tem e usar uma coisa a mais para ganhar um pouco mais de dinheiro. Lembra, não precisa de loucura, precisa de planejamento. Espero que ficou claro isso para vocês. Se tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários. Tá? Eu tentei fazer uma explanação total de investimentos, vários setores de investimentos. Tá? Exemplo prático do day trade que funciona e de planejamento. Tá? Foi uma aula bem completa aqui, para que vocês abram a mente, entendam isso aqui não como uma ficar milionário de um dia para a noite, mas sim ter consistência em ganhos e viver na paz, viver com paz, tá? Dá sim, tá? Para ganhar 50 mil por dia, dá para ganhar 100 mil no dia, 20 mil no dia, tal, tudo é proporcional ao seu risco, seu retorno. A maioria das pessoas que fazem sem experiência perdem dinheiro no day trade, então a gente tem que estar ciente disso aí, tá? Que com experiência, com conhecimento, você vai devagar, ganha uma crescente, apesar do momento do que, se você pode ganhar conhecimento, ganhar estratégia, qualquer momento que você foge das regras, foge do plano, você joga tudo, você pode ter 10 anos de mercado, 5 anos de mercado, 2 anos de mercado, isso aí, o tempo de tela, isso aí pouco importa, isso aí é a conversa de vendedor de curso, tá? Se você não seguir um plano, tá? Você vai cair, pode ter 5, 10 anos e o cara tá começando hoje, ele ganha mais dinheiro que você, tá? É só você fazer uma besteirinha, você volta tudo para trás de novo. Aí não adianta nada, aí você não segue um plano, você não ganha dinheiro nunca, você nunca evolui, você nunca compra o que você quer, você nunca faz o que você quer. Então a conscientização aí tá a cargo de vocês. Espalhe esse vídeo, mostre a realidade do que é o negócio, tá? Que day trade é a melhor coisa do mundo desde que você faça a coisa com cabeça e desde que você pense para frente. E aí você pode ser o que você quiser, fazer o que você quer. Mas ganhe conhecimento para você fazer isso aqui. Isso aqui é o conhecimento básico que todos os brasileiros deveriam ter. Espalhe esse vídeo, compartilha. Isso aqui é real do negócio. Tá? Isso aqui não tem papo furado, isso aqui é real. Você só perde dinheiro no day trade porque você não tem estratégia, você não tem plano, você faz de qualquer jeito, você vai botando duzentão, perdendo cenhão e perdendo, tal. Você é um jogador. A bolsa tentou mudar isso aí agora, tá? Recebeu duras multas e tudo mais para mudar isso aí também, né? Por quê? Porque a galera tava vindo para a bolsa achando que isso aqui é um cassino. Não é um cassino. Isso aqui é uma fonte onde você pode facilitar a sua liberdade financeira de fato e melhorar a sua vida, melhorar até o sistema, né? Porque você pode aliviar o sistema de pensão e aposentadoria do Brasil, fazendo você mesmo sua aposentadoria de forma muito mais inteligente, muito mais rápida, de forma que você consiga viver com mais dignidade. As pessoas têm que viver com dignidade, tá bom, pessoal? Espero ter ajudado. Tamo junto, abraço. Entra em www.shaketraderpro.com.br. Vamos crescer nosso capital, vamos evoluir todos os dias. Um abraço para todo mundo, tamo junto e até a próxima. Valeu, pessoal.